levanta o Paranguense com o Elvinho. Adriano Paulista. Tem espaço, Adriano. Vai tentar a batida. Adriano Paulista. Defende-se a luz. Atenta o Botaporanguense. Bola na frente para o Adriano Paulista. Perna esquerda. Gol! Marquinhos vem próximo à linha lateral do gramado, ele carrega a bola, já ficou sentindo o Buiu aqui atrás, jogo seguiu, vem Vitinho, cruzamento pro meio da área, desvio, tá lá dentro! Gol! Do Bragantino! Pra festa do torcedor, gol de Adriano Paulista! Primeiro toque dele na bola, cruzamento da esquerda, se antecipou André Balmer, desviou, mandou pro gol. Ele bate direto. Perna direita, tem a ultrapassagem boa do Buiú. Que bolão na frente pro Adriano Paulista. Léo Jaime tá pedindo dentro da grande área. Sobrou Magno!